Beleza, velho. Vou te levar pra essa aventura aí, doidão. Maravilha. Preparado? E vamos. Emoção como nós. Terminuim. Fala, grande Eric. Tá pronto, malucão? Mano, pronto eu não tô, mas aí, velho. E chega na porta, você vai estar segurando o equipamento, a cabeça tá levantada. Saltou, dobra as pernas, com a perna na bunda. Bati aqui, ó. Abre os braços. A câmera tá aqui na frente. Aqui como é que fica. Põe a mão aqui, pá, pá. Manda aquele fuck you pros brothers. Beleza, velho? Licking on my flesh, body's dripping. All I need to feel your heart beating against me. Sweating, body's dripping, getting over, over. Nothing's better than the way you feeling, and I can get it tonight. Oh, so slow, so slow. And I said, more, move it faster, move it faster. So, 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 so. Mandamos um saltão e amendoim aí, ó. Mas é pra poucos, é pra poucos.